E aí, galera? Estamos aqui mandando mais um acústico aqui para vocês. Mas eu convido vocês a curtir a banda lá, Quatro Raízes, no Instagram, YouTube, Facebook. Vão lá, curtam e compartilham lá os vídeos lá, vocês vão gostar. É isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Curtam aí a banda Quatro Raízes. Se alguém tiver alguma sugestão de alguma música aí que queira escutar, só mandar nos comentários aí, compartilha com a gente, que eu tiro mais um som pra gente, pra nós aí. Valeu!